E nós vamos voltar à dispersão com a repórter Bia Falbo. Bom, agora vocês vão conhecer a única pessoa que não sentiu calor nesse desfile. A que tomou banho o tempo todo. É a modelo Melissa Benson. Como é que foi esse desfile pra você? Foi fresquinho, né? Super, foi ótimo. Mas agora, ó gente, agora ela tá com roupa, né? O sucesso todo que ela fez na avenida, agora não tá tanto sucesso assim, né? Você vai te pretende desfilar em outra escola ainda, Melissa? Ah, eu não sei, tô pensando. Talvez eu desfile no Salgueiro amanhã. Tá pensando ainda? Tá sendo disputada assim pelas escolas? Não sei ainda. É uma coisa que, sei lá, sabe? Não, não... Escuta, Melissa, samba um pouquinho aqui pra gente. Mostra pra gente aqui. Mostra. Hein, mostra pra gente. Poxa, sambar. Toda, não. Esse é o sucesso da avenida, gente. Rede Manchete, Carnaval Brasil.